Boa tarde, pessoal, tudo bem? Ali, pessoal, o Marcelo tá ali agora arrancando feijão. Aí, ó. Olha lá. O que tá fazendo no meio, Marcelo? Eu? Cada pergunta que esse pessoal faz. Boa tarde, vocês. Eu tava brincando, gente. Eu sabia que tava catando feijão que eu falei. Aqui tá arrancando feijão preto, ó. Pessoal, se não arrancar, o negócio é sério. Tô começando a querer brotar. O que acontece? Tem umas vagens que ainda tá meia verde, mas tem umas que já tá de vez. É madura, né? Aí quando se der bobeira, ó. Aí já tá muito molhado, tá estragando. Elas começam a querer brotar. Então nós temos que estar arrancando. Podia esperar um pouquinho mais arrancar, mas só que a previsão é chuvas na região. Eu deixar, a possibilidade é de perder. Se já tem carregadinho, aí tem que fazer a colheita, né? Para a gente deixar ele perder, né? Aí é só deixar num lugar para não pegar assim chuva, né? É, eu vou botar ali dentro da barraca aí, ó. Já tem embaixo que tá. Né? Ah, tá perdendo, né? É, então nós vamos estar organizando ele de uma vez. Já tem um quadro arrancado, já carreguei um quadro. Estou arrancando um bocado aqui. Para lá tu já... Vou carregando. Porque se chover, pelo menos está arrancado, já está debaixo da lavada. É, não estraga, né? Aqui nem baixinho de correr, que não está debaixo da lavada. E ele está fechado, né? Olha, tem uns feijões bonitos. É lindo aí, olha. Olha só que carrego. Muito. Como é que dá certo, né? Plantar milho e feijão aí, junto. Estou arrancando o pé de... Hoje tu tá arrancando com tudo, tu não quis cortar não? Se eu for cortar, vai atrasar mais. Vai levar mais tempo, né? Tá cortando pra deixar a raiz do feijão dentro da terra, mas... Aí vai atrasar mais e a previsão aqui de chuva. Pode chover a qualquer momento. E eu tô com um pouco de gripe, eu não quero encarar a chuva, né? É, pessoal, pegou uma gripe muito braba em nós, hein? Eu já tenho embaixo uns 20 dias com gripe, né, Marcelo? É, ó. E não melhora, ó. Bem complicado. É, mas do gente, tempo também. E não é aconselhável estar em um hospital por esses dias, porque diz que está tendo muito problema de Covid também, né, pessoal? Covid está voltando. Então é por nós estamos muito no hospital. Nós estamos tomando remédio em casa mesmo. Isso aí. Aí, olha. Você está levando isso para debaixo da barraca. Aí, que montão. Olha aí, pessoal, como é que tá? Olha isso. Eu vou botar nele aqui, só que depois eu vou botar um bambu, uma coisa em pé, e vou botar ele pendurado. Aquele lá nós arrancamos outro dia, ela já tá bem seco, porque se quiser debulhar, já dá pra até debulhar. E esse aqui não, esse aqui ainda demora um cadinho, né? Aqui nós temos tomate aqui no meio também, pessoal, ó. É variedade de coisas. Tá aí, pessoal. Ó. Aqui é tomate lagartixa. Aqui, pessoal, tem espinafre. Eu vi que tem um pé de espinafre aqui, ó. Aqui, ó. Isso aqui é espinafre, ó. Pé de espinafre bonito. E uma seta lá no meio, pessoal. Arrancando lá, ó. É a colheita do feijão. Isso aí. Colher o feijão, porque... Senão não acaba perdendo o feijão. Depois que tá tudo prontinho, né? Já lingou aí, vai direitinho, né? Fazer o possível de não perder. É, pessoal. Isso aí é a vida na roça. Aqui é uma moitinha só mesmo pra nós comer em casa. Mas imagina se eu plantar uma moita grande para estar vendendo para o comércio. Imagina aí. Ele, nesse ponto que ele está aqui hoje, se ele começar a tomar chuva, quase que a gente perde tudo. Se a gente não tirar ele da roça. Porque ele já está vingado. Né? Então ele começa a molhar, ele vai começar a brotar. E se ele brotar, a gente perde. Imagina aí um produtor realmente de feijão que produz feijão para vender.
Ele não ia estar com esse eitinho que eu plantei aqui. Ele estaria com um eito muito grande. E aí um dia que nem hoje aí, como é que ele estaria, né? Arrancar tudo e botar debaixo de barracão. Geralmente não tem como a gente fazer, porque eu já plantei feijão assim para vender para fora. E aí a quantidade é grande. Geralmente onde a gente planta também não tem um barracão disponível ali para guardar. Então o risco é de perder. Perder o feijão, porque não dá tempo de apurar. Então, às vezes a gente chega na quitanda para comprar uma certa mercadoria, ver caro ou o que, a gente reclama, mas está muito caro, o produtor está ganhando muito dinheiro. Mas nem sempre o produtor está ganhando. Às vezes o produtor também tem algum contratempo que não dá para a gente socorrer a lavoura. Igual na nossa região mesmo aqui, teve duas chuvas de granizo aqui por perto aqui, e teve lugar aqui que nós, perto de nós aqui, que o rapaz estava com a lavoura de tomate começando a colher, as duas chuvas de granizo deu em seguida. Deu uma e passou 20 dias, deu outra. A lavoura dele praticamente descabou quase toda. Então tem esse contratempo. Às vezes a pessoa fala, ah, mas eu vou para a roça, vou plantar lavoura, que lá é o lugar que o pessoal ganha dinheiro. Nem sempre. Porque a gente tem que ver quanto que está também o adubo, os venenos que tem que espatar para evitar as brocas lá na lavoura grande. Então, se a gente fizer toda essa conta aí, a gente vai ver que está mais ou menos equilibrado. O pessoal da cidade ganha, o pessoal da roça ganha, mas nem exagerado. É uma coisa eu sei, que é a mercadoria, igual nós vendemos, eu mexo com banana aqui. Eu vendo a banana aqui hoje, está R$27 a caixa da banana com 20 quilos. Quer dizer, vai dar um e uns quebradinhos. Se a gente for comprar na quitanda, tá quanto? Mas não é o produtor aqui que está plantando que está ganhando o que está vendendo lá na quitanda. Isso aí tem muita gente no, né, nesse meio. Tem pessoa, um compra aqui, vende ali, ganha um bocadinho. Outro vende para outro, ganha um bocadinho. Quando vê, chega nesse preço na quitanda. E às vezes a gente fala assim, ih, mas o produtor está ganhando muito lá. Ele planta banana está... Tem quitanda aí que está o quê? R$5 o quilo. Poxa, o produtor está ganhando muito dinheiro. Mas nós aqui, eu posso falar daqui... É R$27 a caixa da banana aqui hoje com 20 kg de banana. 20 kg de banana, quer dizer, sai a 1,30. Eu acho que é 1,35, eu acho, né? Chega lá, se você dependendo do lugar aí, é R$5. Tem lugar que eu ouvi falar até R$10 o quilo da banana. Mas nós aqui não está saindo esse preço. Então muitas das vezes a pessoa fala, o pessoal da roça ganha muito. Não. O pessoal da roça ganha de acordo para se manter, graças a Deus, até que nós não podemos reclamar. Mas ao mesmo tempo, o que nós temos aqui de bom é isso aí, ó, o ar puro, né? Que a gente respira. A gente está podendo estar aqui no meio dessa lavourinha aqui, ó, tranquilo, colhendo. Se caso começar a chover, eu posso sair da chuva, não preciso ficar trabalhando embaixo da chuva, graças a Deus. Então isso aí que é maravilha. A gente não está dentro desse trânsito, talvez na cidade aí que a gente vê, né? É um trânsito, carro buzinando, um barulho daqui, barulho da... Aqui, ó. Aqui o que eu tô escutando agora é uma cigarrinha cantando. Olha que paz. Isso aqui eu valorizo. Talvez não é questão da gente ganhar dinheiro. Questão de ganhar dinheiro, quem quer ganhar dinheiro, daí tem que caçar negócio que... Vamos supor, negócios maiores. Mas o valor que eu dou é a gente poder viver o dia de hoje, né? O dia de hoje nós estamos tranquilos, ó. Amanhã a gente não sabe amanhã o que vai ser amanhã. Tem muito talvez está trabalhando hoje pensando no dia de amanhã, mas eu tenho que trabalhar muito, senão amanhã eu passo apertado. É bom a gente pensar no dia de hoje, porque o dia de hoje, a Bíblia diz que nós temos que viver hoje como se fosse o último dia. Viva como se fosse o último dia. Viva na paz, buscando paz com as pessoas, evitando problema. Tem muitas das horas, tem muito problema talvez que a gente pode evitar, sai fora, porque não compensa. Compensa a gente viver aqui, ó, na paz, ó, passarinho, ó. Passarinho aqui estão querendo enguiçar, mas esse aqui é por causa do ninho. Só um ninho ali, ó. Ai, que bonitinho. E ele tá buscando um alimento pro filhote. Ela lá na ó, tá lá. É, então é isso aí, pessoal. Vou puxar aqui pra você ver. Olha lá, ó. Isso aqui a gente vê vários pássaros, né? Então, é isso que a gente tem que valorizar, né? A quem quer viver na tranquilidade. E eu vou continuar arrancando meu feijão, porque eu acho que tá branqueando os morros. E nem chuva aí. Não, meu feijão fica sem arrancar. Vamos nós continuar nossa lida. Feijãozinho na quitanda, pessoal. Eu acho que, se não me engano, tá quase R$7 o quilo.
Então, se nós apurar aqui poucos quilos de feijão que a gente apurar, já... Já ajuda. Já ajuda, já, nós não precisamos buscar lá. Aqui na roça nós temos que fazer isso, nós temos que fazer o possível de fazer muita plantação para ter muita coisa de casa. Antigamente, as pessoas do passado, eu acho que até meu pai chegou a esse ponto de fala, de acontecer com ele também, e eles falavam que ia na venda, sabe fazer o quê? Buscar querosene, que era para acender a lamparina, que não tinha luz elétrica, usava a lamparina. E o sal. O sal, porque até o sabão, acho que eles conseguiam fazer de... Acho que de mocotó de boi, alguma coisinha, assim, eles conseguiam fazer sabão também. Mas muitos que não conseguiam tinham que comprar também. Mas era coisinha básica. O milho, o feijão, fubá, né, que sai do milho, era tudo de casa. O arroz, eles colhiam em casa e socavam. O café, açúcar, pessoal, era cana. Aqueles que podiam fazer rapadura, fazia. Quem não podia, moía cana, garapa e tomava café de garapa. Eu não vi muito. Né? Então, olha só. Isso que eu penso, nós temos que ter isso aqui, fartura na roça. Porque a gente estando de barriguinha cheia e tendo o que vestir, a Bíblia diz que nós devemos já estar dando graças a Deus. Tendo o que comer e se vestir, o que, é que nós vamos se preocupar para quê? Nós não sabemos o dia da partida. E o dia que nós partir, nós não vamos levar nada daqui. Vamos levar é aquele detalhe, é o que nós vivemos aqui. Se nós vivemos em paz aqui e tranquilidade, foi isso aí que nós aproveitamos da vida, né? Eu era grandona, chegou o gás lá em casa. Nem fogão a gás nós não tinha. É, porque nossa região aqui é região... nós somos rural, né? Zona rural. Então, na zona rural era menos conforto, né? Hoje não, hoje na zona rural tá... Hoje na zona rural tá conforto igual a cidade. Só e talvez as estradas que não tá tão boa, mas... De conforto, né? Isso aí. Basta a gente ter um dinheirinho e vai lá e vai comprando. Vai precisando de geladeira e tudo mais, né? É, geladeira também. Luz chegou, era grandona. Mas tá bom, graças a Deus, né? Estamos aí. Tá arrancado, tá debaixo aqui da barraca. Agora pra frente, deixa eu ver se eu ajeito agora uns caibos, igual eu fiz no alho aqui, ó. O alho eu botei secar aí, ó. Olha o que eu fiz no alho. O alho eu botei ele pra lá e pra cá, ó, aberto aqui, ó, e mantém arejado. Aqui agora o certo é pegar o feijão. A gente pega o feijão aqui, ó. Igual aqui, por exemplo, eu vou e marro ele aqui. É que eu não tenho uma fita aqui por perto, senão eu marrava ele e mostrar. Eu marro um aqui, o outro e penduro, ó. E deixo tudo pendurado assim, ele seca. Mesmo se estiver chovendo, ele seca. Vai secando, né? Ele seca. Aí agora aqui já não pega chuva. Mas se deixar ele encostado no chão, ele acaba dando ainda... Ainda... Mofo, né? É, e esse aqui, ó. Esse aqui já pode... Está debulhando, né? Olha. Como é que ele carregou? Já pode debulhar. A gente já pode pegar e fazer isso aqui, ó. Minha mão não tá muito limpa, pessoal, que eu tava arrancando ali, mas ó. Isso é normal, né? É porque eu tava arrancando os pés de feijão. Os pés de feijão tá laminhado, né? E os caroços ficou bonito, hein? Olha o seu caroço. Essa coisa linda, pessoal. O caroço tá graúdo, né? Aí, ó. Isso aqui de primeira, aqui na roça era difícil uma casa que não tivesse, ó. O cara não colhesse aqui uma moitinha de feijão. Era difícil mesmo. A pessoa do tempo antigo aí que conhece aí a roça vai lembrar disso, que a maioria tinha. É, o empim, o inhame, o feijão, o milho. Então é isso aqui, coisa da roça. O alho, igual tá aqui, ó. Então é. Quase toda casa tinha isso. Era muita fartura. A pessoa sempre contava, né? Sempre eu vejo, talvez, alguém aí, até vendo algum vídeo aí na televisão, a gente vê contando, ah, quando era criança, eu ia para casa do meu avô e tinha isso, tinha aquilo. E é verdade, tinha mesmo. É, muita, muita fartura mesmo. Terreiro com muita galinha, ovo, né? Ó, porco no chiqueiro, muita coisa. Hoje, o porco e a galinha, para nós aqui, tá ficando ruim de mexer, só com um detalhe. A gente planta o milho, igual plantei aqui, ó.
Enquanto tá assim, não tem problema quase nenhum não, aí. O milho tá espigando, tá tudo tranquilo. Quando chega ao ponto de papa, né? Chega o ponto de papa que os grãos tá começando a ficar firme, chega as maritacas e ataca e come praticamente tudo. É, realmente é um ataque, até quem vai fazer silagem, se trazer um pouquinho, as maritacas rasga as folhas dos milho e come tudo. Então, o milho para nós plantar hoje tem que se plantar um pouquinho assim, em volta de casa. Se for plantar um pouquinho longe, elas atacam mesmo. Nós temos aqui dois pés de jabuticaba aqui. Eu andei até botando algumas coisas ali, tentar espantar elas. Mas quando elas... O pé de jabuticaba está... Na hora de colher, elas vêm de roupa tudo para o chão. Pessoal. Eu não sei nem se elas conseguem comer alguma coisa. Nós temos um pé de jambro que também ela faz o mesmo. Talvez está carregada, elas enjoada muito o jambro para o chão. Então as maritacas na nossa região hoje, eu não sei o que, que aconteceu. Se acabou alguma alimentação natural das matas. Não sei o que aconteceu, eu sei que elas estão atacando muito. E tem vezes que tem bando aí de 500 maritacas, mais ou menos, mais 500. Então fica difícil de plantar alguma planta que elas venham atacar. Se elas atacar, a gente planta e elas comem tudo. Aí quando o milho está verde, ainda antes do ponto de papo que está no ponto de comer ele assado, aí as não são de atacar não. Mas começou a virar para o ponto de fazer o mingau, de fazer a papa, aí eles atacam mesmo com vontade. O pessoal vai lá apanhar pita de banana pra estar amarrando feijão, né, Marcelo? Agora eu vou estar apanhando a pita de banana aqui, pessoal. Que é orgânica, né? Já é melhor. Hoje não tem importância. Tipo assim, se eu for botar uma de prática, eu tenho até pita prática ali, mas se eu for botar prática, depois eu vou fazer o quê? Aí tem que queimar aí, né? Essa aqui não. Mas... Essa aqui geralmente depois a gente já pode deixar no meio do mato, que é orgânica. É. Estou fazendo isso aqui por causa que tá chovendo, tá marcando chuva, hein? Senão não precisava não, era só botar secar. É para não estragar, né? É só botar secar no sol. Como tá chovendo, eu não vou poder deixar por lá de fora. Se eu deixar aqui também no chão, vai adiantar muito que ela vai querer estragar. Então nós vamos fazer aqui, ó. Nós estamos amarrando. Amarra aqui, ó. Nós vem aqui, amarra um no outro. Então, a pita aguenta. Mas costuma aguentar. Costuma, né? Que tá baixo. Costuma. Só que eu já tenho um bolo aqui. Olha. Agarrou aqui, ó. Agarrou num prego. É por isso que... Ó. Até no canto. Aí, pessoal. Aí. Claro que esse pau aqui não vai dar pra tudo, né? Vou botar outro. Ele não tá encostando no chão. Então tá arejado por baixo. Ele só vai secando. Se eu deixar encostar no chão, ainda mais que eu moei. Moei outra barra aqui no chão. Aqui. Ali, ó. E esse aqui, ó. Ele é muito, hein? Oi? Vai ser muito, não? Não. Ó. Isso aqui é... Técnica para não perder o feijão, porque tá chovendo. Se não tivesse chovendo, era tranquilo. Eu botava ali na grama, se não tivesse chovendo, é. É igual aquele do carrinho lá, que lá já tá, pode empunhar. É. Que lá não precisou fazer isso, porque tava dia de sol. Se der um dia de sol, a gente tira dali e já rapidinho tá pronto. Mas se não der, ó, se não amarra uma pita na outra. Se fosse pouco, a gente pode fazer isso. Se fosse muito, talvez a gente não ia conseguir aproveitar todos, né? Cuidado, tem um preguinho lá de cá. Isso. Ó. Aí, que maneiro que ficou, pessoal. Aí, vai só ir fazendo em tudo. Pendura aqui, ó. Ficou show. Aí. Fica maneiro. E assim ele vai secando, mesmo que fica um monte de dia chovendo. Não vai brotar. Isso. Porque ele não está encostando mais no chão. Ele não está encostando no chão e aqui ele só vai arejando. As folhas vão murchando, vai secando. Né? Pessoal, é mais um videozinho nosso aí, mostrando a colheita aí. Né?
É uma colheita que podia esperar até alguns dias mais se não tivesse chovendo, se o tempo tivesse firme. Mas como o tempo está chuvoso e está marcando mais chuva, para a gente não perder, a gente faz isso aí. É pouco, dá para fazer, nós faz. Se fosse uma lavoura muito grande, nós ia fazer um, talvez um pouco, né? Não sei se pra daria não perder, fazer tudo, né? Mas ia pelo menos plorar um pouco. Mas é isso aí, pessoal. Essa é a lida da roça aí. E é uma lida, graças a Deus, muito boa, né? A gente plantar e ver aí, olha, a produção aí é muito bom mesmo. E ver que Deus está abençoando grandemente, né? Todo carocinho que a gente bota no chão, né? E produz, é bênção de Deus. É Deus que tá nos dando a bênção. É nós que plantamos o carocinho, mas quem dá o crescimento é Deus. Quem faz ele brotar é Deus, verdade, né? Quem dá a produção é Deus. Então, toda honra, toda glória e todo louvor seja dado ao meu Deus, em nome de Jesus, né? Ao Deus de Israel. Ao Deus que é chamado Senhor dos Exércitos. Ele é o Senhor dos Exércitos. Não tem ninguém que consiga batalhar contra Deus, porque Ele é o Senhor dos Exércitos. Ninguém pode se levantar contra Deus, porque se levantando contra Deus, certamente Ele vai cair. E que toda honra, toda glória e todo louvor seja para o nosso bom Deus, em nome de Jesus Cristo, nosso Senhor e Salvador. Amém. Um forte abraço para todos aí, uma boa tarde, uma boa noite. Vamos continuar, pessoal! Falou, pessoal, um bom dia, uma boa tarde, uma boa noite. Fica todo na paz, nosso bom Deus. Quem puder estar compartilhando, se inscrevendo, curtindo, assistindo, nós agradecendo, pessoal. Fica todo na paz, nosso bom Deus. Tchau.